Você tá falando da pornografia. É, eu ia antes falar antes de pornografia, eu ia falar de droga, porque assim, eu estive em Los Angeles recentemente e cara, lá a, a maconha virou uma um mercado, né, já tá aprovado e tá todo mundo muito usando a canetinha. Eu usei mesmo, eu falei, cara, que porra é essa, tal. E cara, eu concor, eu confesso para você que deu uma parada muito legal. Assim, de não foi de chapado, é um outro tipo de, de, de coisa que dá. Dá uma parada meio caralho, que legal, o mundo é legal, tudo é legal e tal. Tem perigo nisso, não tem perigo. Porque eu trouxe aqui pessoas de cannabis e tal, e falavam de maconha, que a maconha ela é boa porque ela te leva para um lugar de uh, relaxamento. E cura doenças e tal, mas ao mesmo tempo o excesso... Eu, eu sei que você vai dar uma de mãe e falar tudo demais faz mal, <laughs> mas eu queria ouvir sua opinião. Sua... Eu entendo quando você fala da cocaína. Porra, cocaína é álcool, que é uma parada que entra no, no, no lugar do cérebro que prejudica a real. Uhum. A maconha é dita como uma erva natural. Como que isso pode afetar? É positivo, é negativo Cara, sua opinião? Assim, a maconha ela é uma grande farmácia. Você pega a planta maconha, você tem ali CBD, é, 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 substâncias específicas que têm altas atividades antitumorais, antiepilépticas, é, é, ansiolíticas, geradoras, diminuem a ansiedade, até mesmo antidepressivas. Então, a cannabis sativa, ela é uma grande farmácia ali que, com certeza, é, deve ser estudada e implementada e já é implementada como estratégia medicinal. Concordo totalmente. Uso da maconha como... Ou é, é, é como planta recreativa, para dar um barato e curtir. Então, tirando da parte medicinal, maconha concordo totalmente. Uso como forma recreativa. Eu acredito, Maurício. O que diz medicinal é tipo assim, o cara que usa para ficar bem, você considera isso medicinal ou recreativo? Não, o cara que tem um glaucoma. O cara que tem um glaucoma ah, e fuma pro glaucoma. O cara entendi. que tem câncer epilepsia, e fuma, epilepsia e tal. Não é tipo cara que quero fumar, pro... mas assim, o ca... estresse. Pois o é, de, não é, aí normal. eu vou falar agora. É. Cara, minha opinião sobre drogas, cara, é uma opinião muito controversa. E eu sou muito criticado pela minha opinião sobre drogas. E eu, eu não teria tempo para explicar toda ela aqui, então talvez eu deixe algumas abas em aberto e depois a gente, a gente pode de discutir de novo em outro cara, do, momento. Cara, adorei, cara, bateu muito para Fechou, com você. fechou. outra vem mês que vem, e tal, a gente pode discutir debate. Vamos, vamos esse debate. a galera vai gostar. Porque assim, ó, na minha opinião, cara, entendendo o comportamento humano relacionado a drogas, não adianta nada e talvez seja inclusive pior você reprimir o uso. Você não pode falar para um adolescente não usar droga. Tipo, não usa droga. Cara, ele vai. Adolescente não tem córtex pré-frontal muito bem desenvolvido. Ele é extremamente rebelde tem um sistema dopaminérgico hiperdesenvolvido, que inclusive é, absorve um pouco das funções do pré-frontal, tentando fazer uma regulação emocional ali, que dá bem errado às vezes. Tanto é que adolescente é a época que você mais pode ter propensão de se suicidar ou matar alguém. É na adolescência. O seu cérebro é totalmente diferente nessa época. Então ele não tem, tem muito problema com regras. Assim, drogas, Maurício, de uma maneira geral, seria hipocrisia falar a pessoa não pode usar maconha e tal. Porque te, se você vê, a maior parte das vezes, quem fala que é contra a maconha chega em casa e toma um whisky toda noite ou fuma um cigarro. Cara, são duas substâncias que você tá colocando no seu cérebro que modificam dopamina também. Igual a maconha. Por vias diferentes. Se você for pegar os estudos, por exemplo, é muito mais benéfico, e eu não tô dizendo pra ninguém usar maconha, tá? Mas é muito mais benéfico a maconha do que o álcool. Do que o cigarro. De longe, cara. Mas ele não quer naquela coisa da dopamina. Uau, que do caralho! E agora mas, o sol é uma merda. Mas aí assim, ó, aí você tem que ter uma população educada. Né? Tem um pesquisador chamado Carl Hart, que ele é bem, ele é um neurocientista de Stanford também. Acho que é de Stanford, de outra faculdade, da faculdade de Nova York, talvez. Ele tem um livro muito bacana sobre drogas chamado Drogas para Adultos. É o nome do livro. Um, um livro muito indigesto, que eu acredito que 95% da população brasileira não conseguiria ler sem passar meio mal e dar um embrulho no estômago. Porque nesse livro ele defende que qualquer adulto saudável que convive em sociedade e que pague suas contas e que não seja violento e etc possa usar qualquer tipo de droga ele inclusive usa metanfetamina como recreativo um pouco do portas da percepção e ele é e ele é pesquisador sobre isso ele é professor respeitado no mundo e tal é, então assim é muito o mundo do, da neurociência relacionada à droga é bem confuso porque ao mesmo tempo não é interessante usar por conta desses desbalanço dopaminérgico, mas, ao mesmo tempo, você não consegue garantir que as pessoas não usem por conta desse desbalanço dopaminérgico. Todo então mundo é uma usa con... droga. Então, é é uma... queremos dizer o seguinte, todo mundo... Todo mundo tem seus vícios, cara, inclusive comportamental. Se você pegar, por exemplo, o cérebro de uma pessoa que é... fuma cigarro, usa álcool, etc., você vai ver uma atividade aumentada de uma região chamada de núcleo acumbente naquela pessoa. Se você pegou uma pessoa que foi à igreja mesma região se acendeu e agora foi no um jogo de futebol mesma região se acendeu a pessoa que doa faz filantropia mesma região se acende então cara meio que todo mundo busca de alguma forma um comportamento reforçador se você achar na droga na minha opinião você vai ter correr muito mais risco muito mais risco de desbalancear esse sistema porque a droga é mais agressiva se você encontrar no esporte esse comportamento de alívio de diminuir tensão diminuir o estresse é muito mais saudável porque o esporte você não tá botando nada químico no seu cérebro. Uhum. É o seu cérebro que está gerando as próprias substâncias. Então digamos que você falou para estresse. Pô, mas o cara que tá fumando maconha porque está estressado. Cara, você está colocando uma substância no seu organismo para banir outra substância. E é uma substância. Tudo bem que a gente produz endocanabinoides, que são substâncias... a gente meio que produz maconha no nosso cérebro Endogenamente, O nosso o cérebro não produz para caralho. <laughs> O oh. nosso cérebro meio que produz maconha, ah. que é o sistema endocannabinoide, um sistema Sim. canabinoide interno. Só então, que você está botando exogenamente uma substância ali. Desse e cara, talvez assim possa desbalancear alguma região ou outra. E tem épocas da vida que não é. A gente sabe que a maconha tem grupo de risco. Como qualquer outra droga, álcool tem grupo de risco, é, cigarro tem grupo de risco, açúcar, que não é considerado droga, mas se você é um diabético, você é um grupo de risco para consumir açúcar. Leite, se você, não tem, se você não tem a lactase que degrada o leite, você é grupo de risco. Qualquer substância tem grupo de risco. Maconha, adolescente não pode, porque muda o neurodesenvolvimento do cérebro. Então, então é isso que a gente ia falar. Não pode fumar maconha adolescente. Pronto. Gestante o que não que é pode. que adolescente? Pelo menos até os 25 anos. É isso? Que é onde que, é. que termina de amadurecer o córtex pré-frontal. Bicho, caralho, obrigado por você falar isso. Porque eu acho que a gente. É, é uma parada que eu tenho uma, um achismo muito grande. Que qual que é o problema da sociedade atual? Que quem domina a sociedade atual é o adolescente. Porque onde está o dinheiro é onde está o digital. E quem comanda o digital é essa galera. Essa galera que vai até 25 anos. E essa galera, na minha opinião, não está amadurecida mas não intelectualmente tá tá para poder dominar para poder é, é... Tá. É, eu digo às vezes que adolescente ai cara é falar foda falar isso aqui porque... agora você vai ter que falar porque você, você tem falou, um ai, uma gente... puta de uma audiência cara os caras me saco. não mas eles vão entender porque vocês vão amadurecer assim, adolescência cara é uma limitação neurológica adolescência porque você tem uma região no seu cérebro chamada de córtex pré-frontal que fica atrás da sua testa aqui que é a região envolvida com controle de impulso, gerenciamento de empatia. Eu não sei se vocês percebem, mas o adolescente não é muito empático. Não, zero. Então, o pai vai no jantar com o chefe. Eu leva não quero o, o pai. É, Pô, cara, é. o adolescente não consegue sacar que o pai paga as contas dele, que ele precisava ser empático um pouco para segurar a onda. Esse tipo de empatia não é empatia ruim que eu estou falando. Ele tem uma dificuldade de ver o mundo. Se você bota um adolescente numa máquina de ressonância magnética funcional, que mede a atividade do cérebro, você pergunta para ele o que, que você acha de você. O que, que você é? Como é que você é? Que que você, como é que eu faz você um julgamento sobre você? Como é que você se enxerga? Vai acender uma região do, umas regiões do cérebro. É. Se você perguntar para o adolescente como que você acha que o Maurício te enxerga ou que as pessoas aqui do estúdio te enxergam, vai acender as mesmas regiões? Porque, para o adolescente, a única forma das pessoas enxergarem ele é o jeito que ele se enxerga, tamanho egoísta que ele é. Por Se isso, você pergunta para um adulto, como é que você se enxerga, Maurício? Vai acender umas áreas. Aí você pergunta assim, como é que o pessoal lá te enxerga, seus funcionários e tal. Vai acender outras. Porque você consegue ver você pela perspectiva deles. Sim. O adolescente não consegue fazer isso. Ou seja, isso. a maior hipocrisia da história é o adolescente achar que ele sabe para caralho das coisas. É que assim, o adolescente ele tem o córtex pré-frontal que é a região que controla impulso, faz você ter essa capacidade de se colocar no lugar dos outros, ter controle empático, gerenciamento do seu comportamento, inibir o seu comportamento. Cara, eu não vou usar esse álcool aqui dirigir, porque pode dar merda. Ver as consequências, eu não vou pegar o carro do meu pai, porque pode dar problema. O adolescente tem essa região menos desenvolvida, termina de amadurecer aos 25 anos. Isso já é muito bem estabelecido na literatura neurocientífica. Só que o adolescente tem uma região Tinindo, cara, uma Ferrari, que é o sistema dopaminérgico. Então, o adolescente ama novidade, ama. Por isso que thumb funciona. Você bota uma thumb com uma flecha vermelha, o cérebro do um adolescente é que ele explode na cabeça dele. Vou ter que clicar aqui para ver. Só que o que pode ser novidade, Maurício? E agora para fazer a meia-culpa aqui também não, não descer o pau nos adolescentes. Novidade pode ser várias coisas, cara. Pode ser o uso da droga pode ser você ter comportamento de risco, esporte. Pode ser esporte, cara. Pode ser você ir morar em outra cidade para fazer faculdade, nova. uma música nova, morar em outra cidade para fazer faculdade, fundar o Facebook, abrir uma empresa? Hoje tem adolescente de 19, 20 anos que são milionários já. Eu entendi o que você tá falando. Você entende o que eu quero dizer? E é genial. Ele é uma Ferrari, cara. Se você girar essa Ferrari para o abismo, ela vai pisar com tudo. Mas se você girar essa Ferrari para um lugar de produtividade, ela vai pisar com tudo também. O que que determina para que lado vai? o ambiente que esse adolescente cresceu.